Todos os pedágios que a gente pegou aqui no estado do Paraná estão desativados. Não sabemos por quê, mas não pagamos nenhum pedágio, passamos em vários. Esse biscoito aqui, alguém sabe o nome dele, que é uma delícia. O biscoito que a Neide deu pra gente. Muito bom, gostoso. Obrigado, Neide. Andando em Nova Laranjeiras, atravessando a ponte. Estamos rumo a Curitiba. Agora é só serra, né? Descendo, né? Sim. Olha que bonita a estrada. Bastante verde. Deve ter algum parque aqui. Sim, não sei. Só sei que tem muito verde aqui. Coisa mais linda, ó. Paramos aqui para fazer um almoço em frente dessa paisagem aqui na beira da estrada. Tá fresquinho aqui. Nossa, Cheguei. que lugar lindo. E tô fazendo almoço aqui. Fazendo só um arroz, que peixe a gente trouxe já. E a maionese que sobrou ontem também a gente trouxe. Nossa, a paisagem é muito linda, mas é bastante curvas. É, mas é linda. E aqui, pelo que as placas estão indicando, tem aldeia indígena, né, amor? É. As placas atrás estava falando, ó, aldeamento indígena. É. Mais artigos indígenas e tem uma índia ali. Mas outra aqui, ó. Sim. Outras artesanato indígena. Mas outra ali, ó. É, os artesanatos indígenas. E aqui os índios. Mais artesanato indígena ali na frente. Índios na estrada. A criançada ali, amor. É para estudar agora, né? Não sei. E o artesanato deles é tão bonito, não? Bonito. Olha, é o cesto, Bem colorido, bem né? colorido, é. O artesanato deles é muito bonito. Nossa, Cor viva. É, Não, e o das cobras. Ai, ai. E o término do aldeamento indígena aqui termina. Estamos em Nova Laranjeira. É, nós abastecemos aqui na Nova Laranjeira. E a próxima, o frentista falou que é Laranjeiras, né? Então vamos para a próxima. Paramos aqui pra gente ver uma santa na estrada. Aí a gente parou para ver a santa. Aqui na cidade de Vermonte. Acho que é assim que pronuncia. Tá trancado aqui, por isso a gente não tá filmando só pelas grades. Aqui tá fechado aqui. A mesma imagem que tem lá em cima de Maria tem aqui embaixo também. Linda. E ela tá pisando na serpente, na cabeça da serpente. Ai,
imagem da Santa aqui, voltado para a cidade. É uma praça muito bonita aqui. Tem aparelhos de ginástica ao ar livre. Tem essa casa aqui, um estilo diferente para nós de São Paulo, né? E ali, quadra, playground para as crianças, um balanço ali para tirar foto aqui de madeira, aqui ó. Quem quiser tirar foto. Caminhão de porco. Cheirinho não tá bom não. Ficar atrás do caminhão de porco, amor. Olha o tamanho dos bichos. Nossa, né? São porcão mesmo. Grandão, não é? Grandão. A pista não vai acabar logo? Ô meus lindos, minhas lindas, nós estávamos indo para Curitiba, desviamos o caminho aqui para passar em Guarapuava. Nós conhecemos amigos lá em Foz do Iguaçu e eles chamaram a gente para fazer uma visita para eles, para lá até a casa deles. E eles também são inscritos no canal, então nós vamos passar lá e acho que amanhã a gente vai para Curitiba. A gente segue. Vamos ver, a gente sempre desvia do caminho, né? Bora lá, tchau, obrigado. Nós estamos aqui na casa dos amigos aqui em Guarapuava e o Darcy tá tomando chimarrão pela primeira vez. Esse é a arte do Luiz, que ele tava tomando e passou pra cá. Na verdade não é muito Pode minha mostrar arte. você, Luiz. Não é muito minha arte. Isso aí é da minha esposa, que é a cultura dela, que ela é gaúcha, né? Isso aí é do Rio Grande do Sul. Eles que gostam de tomar. E o chimarrão verdadeiro deles tem que tomar e cuspir no cachorro e cair o pelo. Eita. Então tá fervendo o trem mesmo. Tem que estar fervendo mesmo. Não pode ser tererê. O tererê é o gelado. Gelado? Né, Or? E esse é o... é assim mesmo. Eu tomei também pela primeira vez e é o que eu gostei. Eu experimentei, amor. Você já... Não tomei, não sei o gelado, mas o quente... É quentinho. Lembrou chamate pra mim. Acho que até xingar os gaúchos, né? Falar que lembrou chamate, né? Mas pra mim lembrou. Parece que ele levantou. Tá tomando um chimarrão aqui. Tá gostoso? Não roncou? Tá roncando. Como que eu faço? Tá roncando? Guardar pra dona Graciana que ela vai ensinar. Quando ela vai mostrar pra senhora, quer ver? Tome uma. Põe ela, não, mãe. Ela mostra ela. Mas não tem mais água aqui. Mas, Não tem mais mas água. põe água. É roncar, que eu não consegui. Vai. Acabou. Roncou a cuia. É isso? O gaúcho não pode passar a cuia se ele não roncar a cuia. Tem que terminar E não pode mexer na bomba. Essa Aí. Davizinho o nome dele? E ele é bravinho, mas eu tô fazendo amizade. E quem que é o doninho dele? O Rael, né? Israel. Israel que é o dono dele. Mas ele é nervoso, ele é bravo. É nervoso ele. Mas ele é mansinho, ele é... Ah, e outros dois aqui é de boa, né? Outros dois ficam só brincando. Estão brincando. Cidade do Lago. Aqui é a rota de Salto. Rota Caminho de São Francisco. E a Cidade dos Lagos. Vamos lá, seguir, amor? Vamos para a Cidade dos Lagos. Guarapuava. Quem imaginava estar nessa cidade? É ideia da Graça e do Luiz. Olha que volta, que gramado bonito.
Essas árvores aqui é cara, né? A jardinagem aqui é muito linda, olha. Aonde que é esse peixe com a boca? Que sabe? Das casas ele entra no mar, mas é bem pertinho. O pessoal vem Israel, aqui é a cidade dos lagos, né? Sim. Ah, e esse lago aqui é artificial, gente. Que aquelas 3 casas que vocês estão vendo ali são os 3 irmãos, que foi um senhor muito rico aqui da cidade de Guarapuava, que ali são os 3 filhos deles. As casas são 3 casas que dá de frente com o lago. Diz que tem 11 lagos aqui e são todos artificial. Aqui é o maior de todos. Então as casas são construídas em frente do lago. E ali é uma floresta de araucária? Isso. Ali é o Parque das Araucárias e um monte de pinheiros. Sim. Eu tô com meu guia aqui. Israel que tá passando pra mim aqui as coisas. Aqui, eu vou mostrar o Israel aqui, ó. Aqui, meu guia. Nossa, as casas são mansões lindas mesmo, né, Israel? Aqui, ó, o lago. E tem iluminação aqui, tudo em volta do lago. À noite vocês já vieram aqui? Já. A noite é bonita? Bicicleta com ali. E a noite é bonita aqui? Fica tudo iluminado? Sim. E o shopping onde que é, Israel? Papinha lá. Ah, tem um shopping. Onde é aquele prédio azul ali? Prédiozão azul ali. Ah, o prédio Que azul. o pai e a mãe pintaram toda a lateral. Ah, os pais dele pintaram tudo lá, do lado de fora, né? Sim. Nem parece que é um lago artificial que o homem fez aqui. Lindo, gente. Diz que aqui a cidade de Guarapuava tem muitos pontos turísticos. São João Maria. Agora, viramos à esquerda e queremos o A poltrona aqui do Israel. Israel falou que é a poltrona dele. Ele é o príncipe aqui da região. Ó, cadê você? Não é o guia turístico? Tá deixando o povo descer sozinho sem guia turístico? Vai mostrar, não? Não tem o guia turístico? Aí é que vai encher. E na ré, você tá geladinha mesmo? Tá. Nossa. Da fonte é muito. Ó o guia turístico aí. Vai, Israel. Vire pra cá. Enche. Ao contrário. Vire ao contrário, amor. Fique pra lá. Já encheu. Já encheu. Já encheu. Já encheu. Ah. E essa trilha vai embora aí. Vai lá pra você ver. Eles esculpiram a boca do peixe lá. É esculpido na pedra, amor. Olha. O peixe. Ai, que gelado que é. Lógico. Sai de alguma mina aqui d'água. Lá. Segue assim. Aonde que é a cachoeira que você falou? Vai lá. Ah, longe, tá. Ah, tá. Essas 3 casas são do dono dessa área, né? Na verdade aqui eram uns campos, né? Campo. E ele abriu o loteamento particular dele. E essas 3 casas, o pai, o dono de todo esses terrenos, deu para um pedaço para cada filho, que eles construíram suas mansões de frente para o lago principal, que o bairro é chamado Cidade dos Lagos. São 11 lagos feitos artificialmente, mas o maior é esse que nós estamos em frente.
E ele deu uma parte para os filhos construir as suas casas. E aí os outros terrenos são vendidos particular. Ah, você tá aí, nas pedras, é? Eu tinha virado torceu, vou virar de novo. Aqui assim, ó, tem um arco, ó, você passa. Tô vendo o arco aqui. Você é uma ponte suspensa que você dá a cachoeira aqui pra baixo, você enxerga a cachoeira. Aqui pra baixo, a cachoeira. É onde a gente tava lá, vem pela trilha. Vem pela trilha e sai aqui. Sai aqui. Sim, se você quiser fazer a trilha, você vem andando por meio das árvores. Quer ver a cachoeira, mano? É só... Ah, eles trouxeram essa pedra pra cá. Muitas flores. Eu já vi a placa lá, Vale do Sonho. Isso aqui é o vale. Aqui o arco, Vale do Sonho. E aqui desce a água. Cantinho da leitura ali. Aqui veremos a cachoeira. Aqui a gente vê a cachoeira. Não é muito. Ah, aqui é a cachoeira por detrás, né, Gra? A gente tá por detrás dessa cachoeira. Que coisa linda! Faculdade Aqui. Federal do Paraná. Ensino público gratuito, lógica federal, né? Faz popó. Aonde a Vitória estuda, aqui nesse último, ela estuda no H, aqui. Ah, no H. É o último mesmo. É o último, ela. Aí do lado da faculdade nós vamos ter o hospital regional. Agora nós vamos passar pelo hospital regional do Paraná. Daqui de Guarapuava, né? Vou seguir que vai mais rápido. Não, pode ir, sossegado. Lá, um dos mercados grandes da cidade do Dalpozo, que está vinculado ao shopping, ao lado do shopping. Hipermercado. Como que é o nome? Dalpozo. Dalpozo. E ao lado é o shopping. A cidade aqui só tem esse shopping ou tem outro Só shopping? esse shopping. Tem um pequenininho no centro, mas não é considerado um shopping. Algumas lojas, assim. É um prédio. Mas shopping mesmo é... Ah, sim. Antigamente eles chamavam de shopping, porque é lojinhas, mas é um predinho, não é nessa estrutura de shopping, assim. E o que você pintou com seu esposo Aqui foi esse essa parede? parte toda marrom aqui por dentro. São 4 salas de cinema. Nós pintamos toda a estrutura dos cinemas, toda a parte interna foi nós que pintamos. Eu e meu marido pintamos. Ficamos 2 meses trabalhando no shopping, aqui na construção. Depois pintamos uma loja que faz batatas recheadas, que se chama Potatos Batata. E pintamos mais uma lojinha também. Tá gravando não?